Os antigos diziam que se a mariposa da espécie odorata entrar em sua casa é sinal de má sorte, também conhecida como mariposa bruxa. Este inseto da família Noctuidae é temido em toda a América, pois sua presença é associada à morte. Desde antes do aparecimento de Colombo no Brasil, é conhecida simplesmente por bruxa no Zelva, e a Black Witch, bruxa preta. No México é a mariposa de la muerte, mariposa da morte, e o Dupe Bat, morcego fantasma. Na Jamaica, em várias culturas americanas, se uma borboleta entra em casa, é um sinal de boa sorte. Mas se uma mariposa grande e escura, com manchas e linhas mais claras, o mau agouro está naquele lugar. A bruxa seria o portador da mensagem muitas vezes. Sua visita é o pronúncio de uma morte. Em algumas culturas, é claro, né? Não podemos ridicularizar as imagens das bruxas. A associação com a odorata é mais feliz. Depois de alguém ter morrido, a visita da mariposa seria a alma da pessoa vindo dar adeus. Linneu descreveu a espécie em 1758, sem associá-la ao azar. Ele a chamou de Phalaena odorata, isto é, falena de cheiro, por causa do odor que o inseto produz. Em 1808, o entomólogo alemão Jacob Hübner passou a espécie para um gênero próprio. O escala pronuncia-se escalafa. Hübner já sabia que sua fama mortal no nome fez uma referência a Ascalafo, personagem da mitologia grega. Escalafo é um demônio horticultor do mundo dos mortos, o submundo, um inferno de trabalho para Hades. Tanto na taxonomia como na cultura popular, a pobre escalafa odorata acabou associada à morte. Muitas crendices diziam que ao ver uma bruxa em sua casa, deve-se matá-la sem tocá-la e queimá-la com álcool e sal grosso para evitar o mau agouro. Pobre mariposa, uma tradição tão ampla e tão antiga fica difícil desmitificar. Tal como o gato preto, vem sofrendo por conta de crendices humanas. Pense, no entanto, agora, quem tem mais azar? O humano que viu um animal indefeso que calou e foi atraído pela luz, ou a mariposa que entrou na casa de um ignorante? Bom, pessoal, esse foi o relato de hoje, tá? Eu achei um relato bem interessante e eu gostei bastante do relato. Espero que vocês tenham gostado também. Desculpa, tá, pela zoada que ocorreu no fundo, né, no fundo do vídeo, porque aqui em casa tá ocorrendo muita zoada. Porque a minha família vai estar doente aqui em casa, tá? As pessoas tossindo pra lá, outras pessoas andando pra cá, e por aí se vai. Mas mesmo assim, eu espero que vocês tenham gostado. Um beijão e até a próxima. Tchau!